Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, no vídeo de hoje, vamos falar um pouquinho aqui sobre Overwatch. Então vamos lá. Nas últimas semanas, a gente teve a revelação de algumas novas skins para heróis no Overwatch. Mas não são skins que estão dentro do jogo pra gente comprar ou pra gente ganhar em caixas. São skins da Overwatch League. Essas skins são skins exclusivas dos times da Overwatch League. Essa liga de Overwatch, que está sendo feita pela Blizzard, já tem os times confirmados. E todos os times da Overwatch League vão ter skins e heróis como se fossem mascotes. Basicamente, o que fizeram foram pegar um herói específico, que eles gostam bastante, e criar uma skin com as cores do time e também um logo personalizado do time naquela skin. Eu já fiz um vídeo mostrando pra vocês a skin da Mei, que é do time Shanghai Dragons. É uma Mei vermelha com amarelo. As skins são só recolor, né? São skins comuns, não tem nenhum tipo de mudança, como por exemplo as skins lendárias. Então só muda a cor pra cor do time e também eles aplicam um logo ali da equipe. Outra skin que já foi divulgada é a do Dallas Fuel, que é a skin do Genji com azul claro e azul escuro. Como eu já falei, só recolor, nada de mudança na skin, só colocar a cor do time. Semana passada, o San Francisco Shock também revelou a sua skin e eles escolheram o Doomfist com uma skin laranja com amarelo, amarelo dourado, né? E nas últimas horas, a gente teve a revelação da nova skin de Los Angeles Valiant, que é a skin da Mercy. Eles escolheram o personagem Mercy, botaram uma skin verde com amarelo para ela e vai ter o logo do time claro. Essas skins não estão confirmadas para chegar no Overwatch pra gente comprar. Por exemplo, se você é fã de algum desses times, se você quiser comprar uma skin baseada nessa equipe, a gente não sabe ainda se a gente vai poder, mas eu espero que no futuro isso aconteça. Falando em skins de times da Overwatch League, eu fiz um vídeo falando sobre uma ideia de todos os heróis do Overwatch, que são 25, todos eles receberem um recolor dessa equipe. Já pensou você estar assistindo uma partida de Overwatch e a equipe inteira está jogando com os personagens com a cor do time e com o logo do time? Ficaria muito mais vistoso, tanto para quem está assistindo, como para quem está jogando. Seria legal você disputar com inimigos que estão com o uniforme. Isso abriria um leque gigante de skins para o jogo, e poderia ser adicionado uma opção que quando você escolhesse a Mercy comum no Overwatch, você tivesse uma opção de escolher se você quer usar a skin de algum outro time. Bom, então essas são as novas skins, esperamos que elas venham pro jogo. E aí, você gostou de alguma delas? Gostou da cor que eles colocaram? Comenta aí pra gente saber a sua opinião. Lembrando que se você for novo aqui na Central, não esqueça de se inscrever pra não perder os próximos vídeos do canal. A gente tem vídeo de Overwatch e também de outros jogos. Siga a gente também nas redes sociais que estão na descrição do vídeo. Aqui quem falou com vocês foi White e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu galera, tô indo nessa, fui!